Mãe! O que foi? Vem. Eu quero que coloque os seus sapatos e venha rápido. Mas por quê? Pra onde? Eu te ajudo. Você calma, filha. Deixa eu caçar isso direito. Peraí. Ai, mãe, é uma surpresa e você vai gostar, mas tem que descer rápido. Espera, espera. Por que você tá me apressando? Vai rápido, vai rápido. O que que é? Eu juro, é rapidinho. Ai, vamos, mãe. Eu tô indo, mas que surpresa. Não tô entendendo nada. Para de perguntar. Você vai gostar. Ai, eu não tô entendendo nada, Yara. Você vai ver. Ai, são vocês. Espera aqui, tá? O que é? Ai, ai, ai! Só um momentinho, senhores. O que é tudo isso? Isso sou eu. Percebendo que tenho sido um idiota de não valorizar uma mulher como você. Sérgio, eu acho que isso é muito exagero para... Lembra que há pouco mais de 30 anos cheguei com esses músicos até a janela da sua casa para pedir a sua mão? Como eu esqueceria? Eu também não esqueci disso. E fiz das tripas coração para trazer os mesmos músicos. E olha só, aqui estão os filhos deles. E quero que eles, junto com nossa família, sejam testemunhas do seu segundo sim. Alice Montiel de Carranza. Você faria a honra de renovar nossos votos de casamento e se casar pela segunda vez comigo? Alice, quer casar comigo de novo? Sérgio, o que é isso tudo? Em menos de um mês, completamos 30 anos de casados. É a melhor ocasião para renovar nossos votos e nosso amor. Ai, mãe, vai deixar ele assim? Alice, seu marido está te esperando. Tá, para, Sérgio. Sérgio, por favor, levanta agora. Ah, obrigado. Ai, meu joelho. Por favor. Não, assim tá bom, Sérgio. Mesmo que eu receba esse anel, não significa que seja um sim. É só educação. Eu sei que ainda temos muitas coisas que temos que resolver entre nós. O importante é a gente ter a disposição para resolvê-las. É normal que Alice fique emocionada depois desse gesto tão bonito. Mas, por favor, dá um tempo pra ela. Vai ver que daqui a alguns dias, quando ela se recuperar da emoção, vai ficar muito animada, dando pulos de alegria. Você arrasou, pai. Você arrasou. Vamos comemorar. Esperem, por favor. Vamos pegar uma garrafa de champanhe. E vocês toquem uma com sentimento. É de prata? Ai, não, garota. Como é que vai ser de prata? É ouro branco, filha. E uma pérola. Além do mais, tem um significado muito especial. Qual? Olha, eu e sua mãe vamos completar 30 anos de casados. Isso quer dizer que são nossas bodas de pérola. E a pérola tem o significado da beleza escondida em uma ostra. Ai. E depois de tantos anos de casados, nós nos transformamos. Sim. Mas o nosso amor continua vivo. Um momento, vamos comemorar, vamos comemorar. Vamos fazer um brinde a toda a família. Atenção, obrigado. Olha aí, queridos. Eu. Você não tem idade. Você sim, já é mocinha. Sim, vamos ser, sim. Vamos brindar. As bodas de pérola. Vamos brindar as bodas de pérola. Saúde. Aos velhos. Aos velhos. Viva a família. Saúde. Saúde. Maravilha. Está vendo? É isso que faz um homem genuinamente arrependido, meu amor.
Saúde, meninos. Um brinde saúde, à família. Saúde. Saúde. Ai, mamãe, olha, desculpa, mas não sabe como eu fico feliz de ver que as coisas entre você e o papai estão melhores. Mais umzinho. Eu tô indo. Boa noite. Não fiquem até tarde. Amanhã a gente tem trabalho e escola. Peraí, mocinha. Não pense que eu não percebi a bagunça que você fez no seu cabelo. Mas falamos disso amanhã. Já tá muito tarde. Que estranho. Você viu o novo cabelo da Miranda? Que você esperava? Ela é super estranha. Não chama ela de estranha, é a nossa irmãzinha. Ai, tá bom. É o mesmo de quando eu te chamei de estranha quando quis fazer uma tatuagem. E quando você raspou a cabeça? Eu já vou dormir, boa noite. Tchau, vovó, boa noite. Eu estou morta de cansaço. Ah, obrigada por esse presente tão especial, Sérgio. Essa foi uma noite para a história. Vem, amém. Deixa eu te dar um beijinho, meu amor. Amém. Um beijinho. Amém, amém. Minha filhinha. Ah, e se comporta, meu amor. Cuida dela, meu querido. Sim. Por favor. Durma bem. Sim, dona Eva, claro. Você gostou da surpresa? Sim, estava tudo muito bonito. Me surpreendeu. Eu espero que com tudo isso, você não pense que vai se limpar de toda a sua história com essa mulher. É, eu sei. Alice, eu só quero que saiba que eu tô arrependido. Hoje você dorme no escritório também. Meu amor, entra, vem. Deita um pouquinho aqui comigo. É porque eu tô com frio e eu acho que vai me dar insônia se eu não te disser o que eu quero dizer. O que você quer me dizer? Que eu me sinto estranha, mãe. Eu sinto meio que... Sinto que é esquisito ver o meu pai dormir no escritório. Você não é? Você tá querendo que eu me sinta culpada? Não. É óbvio que não. Mas como nenhum dos dois disse por que brigaram... Ai, olha só, ele já te pediu perdão, ele trouxe músicos e tudo. O que mais você quer que ele faça? Ai, meu amor, já tá muito tarde pra gente falar desses assuntos assim tão, tão fortes. Então eu acho melhor você dormir e não se preocupar que tá tudo bem. Tá, só mais uma coisa e chega. O quê? É que o papai te adora. Isso é óbvio. Olha, a decisão é da senhora, dona juíza. Ai, minha senhora advogada. O que foi? Ainda tá no escritório? Sim, eu tô aqui justamente me arrumando pra dormir. Não acredito que o grande Carranza dorme num sofá, em vez de em um colchão de penas. E comigo? Ele merece. Ah, é? E se eu dormisse, o que você faria? Hã? Eu diria que adorei nossa conversa de hoje no camarim. Foi muito bom lembrar como tudo começou entre nós. Eu também gostei de relembrar. Bons tempos. E também adorei o beijo. Pena que aquele repórter nos interrompeu. Poderia ter te beijado a noite toda. Só ter me beijado? Não. Você sabe que eu sou muito criativa. Sorte sua que você não tá aqui. Porque assim que entrasse pela minha porta... E o que ia fazer? É melhor deixar isso pra sua imaginação. Boa noite. Não,